vem. Seu lobo está? Sim, tô presente. O que está fazendo? Escovando os dentes. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo está? Sim, tô aqui. O que está fazendo? Fazendo xixi. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo está? Senhora, pois. O que está fazendo? O número 2. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo tá aí? Em pelo e tamanho. O que está fazendo? Tomando banho. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo está? Sim, esse é meu nome. O que está fazendo? Ficando com fome. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo está? Em carne e osso. O que está fazendo? Preparando o almoço.